Eu sou o deputado federal Henrique Fontana, do PT do Rio Grande do Sul, e quando a gente lê a proposta do Bolsonaro para mudar a nossa aposentadoria, a gente aprende ainda melhor por que que eles deram o golpe e por que que prenderam o presidente Lula. É porque essa reforma que eles querem fazer é uma antirreforma para que os pobres, os trabalhadores que se aposentam com 1.000, 2.000, 3.000 reais, percam e muito no valor da sua aposentadoria. Gente que está esperando se aposentar por 2.000, pela regra que o Bolsonaro quer aprovar, pode perder 1.000 reais dos 2.000 e se aposentar pela metade do valor. Esta reforma não pode passar, ela não tem nada de combate a privilégio, ela tem sim a vontade de concentrar renda na mão dos mais ricos no país. E é por isso que nós temos que juntar com a luta contra a reforma da Previdência a luta pela liberdade do presidente Lula. Porque este é um grande líder do nosso país e que pode liderar um processo de transformações de novo para a gente recuperar uma vida melhor para os trabalhadores e para a maioria do povo brasileiro.